Fala galera, tudo beleza? Como é que tá aquela força? Tamo junto? Maravilha! Passando aqui para convidar a todos para o evento do dia 29/4 agora, ok? Primeiro encontro de motos e carros rebaixados em Vargem Grande Paulista, sob a produção de BR Car Saúde e Família DNA Motociclista Oficial, beleza galera? O evento ocorre na rua Serra da Mantiqueira, Vargem Grande Paulista, Rua da Feira lá de Vargem Grande Paulista, ok? O horário de início está previsto para as 9 da manhã, com término previsto para as 18 horas, beleza galera? A entrada é apenas 1 kg de alimento, tá? Temos estacionamento no local também, ao custo fixo de R$10 somente, positivo. E é proibida, terminantemente proibida a entrada com bebidas alcoólicas, drogas, armas e som, é claro. Então, antes de mais nada, já deixa aquele like aí no vídeo pra nós, se inscreve no canal e, pô, tamo junto e misturado, te vejo lá, é nóis, grande abraço.